Pessoal, é super tranquilo. É super tranquilo, assim. O que que acontece com o gato, assim? As pessoas têm muito, assim, o gato vai matar a criança, vai sufocar. Tem vários mitos e várias coisas meio, assim, assustadoras, né? Nossa. E nenhuma é verdadeira, tá? O que pode acontecer é o gato, assim, ele ficar com a criança, e às vezes quando ele for pular, eles costumam ser muito delicados, é muito difícil machucar, mas num momento de estresse, ele sim, na hora de pular, ele pode acabar machucando a criança. Ou se aninhar pertinho da criança e dificultar a respiração. Então, para evitar isso, quando o bebê é bem pequenininho, é importante ter algum tipo de proteção se o seu gato é do gato que gosta de ficar. O que eu vejo é, não, eles gostam de encostar no bebê quando eles encostam. Eu vejo os gatos super cuidadosos com bebês, ou não querem nem saber no começo, né? Mas não costuma oferecer, assim, perigo nenhum. O que acontece, às vezes, é a mudança da casa e um ser novo pode deixar eles meio assustados, porque o bebê vai chorar, as pessoas vão correr, vai ter mais visita na casa. Então, quanto mais social for o gato, melhor. E quando receber visita, tudo mais, é legal que ele tenha o esconderijo dele e não tirar ele do esconderijo, para ele poder confiar naquele esconderijo. Não Entendi. ir lá, ah, quer ver meu gatinho? E tira ele debaixo da cama à força, Puxa, para a hein? visita ver. Não, Entendi. se puder até fechar uma porta, um quarto, que seja o esconderijo do gato e ninguém entrar naquele quarto, seria até melhor.